Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fez lo, e Happy Days Aniversário. Parabéns Happy Day. Feliz Aniversário Happy Day. Me passamos de vida. Happy Day. Feliz Aniversário Happy Day. Feliz aniversario, happy day. Espero que você comece a desfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia. Happy day! Deseando um feliz aniversario. Abonando o meu rabinho. E que todos os sonhos em realidade. Breaking news. E o aniversário do Happy Days de novo. Como assim? Para se que foi ontem? Ficam ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Happy Day. Feliz aniversário, Happy Day! Você pode me ajudar a fazer a festa do Happy Days? Feliz aniversário, Happy Day! Feliz aniversário, Happy Day! Ok, você pode falar? Por favor! Assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa de Happy Days. Beijos.